Bom dia! Bom dia, Bem, bom meu! dia mesmo. Estamos em um dia super, super, super raro aqui em casa. Miguel acordou 6h30 da manhã. Ele simplesmente pegou o livrinho dele e tacou na minha cabeça pra mim ler pra ele. E aí ele começou a rir. Não tinha como não acordar. E eu vim de coberta tomar um café. Porque tá um friozinho hoje, bem gostoso. Né, Miguel? Tem que comer, tem que comer, tem que comer. Gatos estão ali tomando sol. Não tá friozinho não, está frio. Né, filho? Que isso? Tá sendo bem frio. Tá sendo bem frio, né, Nina? Nina, você é bem frio, Nina. Nina, bem frio, Nina. Doido. Foi tomar um sol? Sol, filho. Tá doendo seu olhinho? Oi? Tá com sono, né? Ele passa pra você ver, ó. Ela entrou. Entrou pra ver a figura sinistra que corre pela mata. Vixe, Maria. Sai, Miguel, daí, sai. Deu zoom ainda pra ver. Deu zoom pra ver o bicho. Ui, sai, Miguel. Aqui, aí. Na montanha? Você vai ficar lá na montanha com o papai? É. Ele vai conversando. Olha! Olha lá, ele clica! Pau, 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 pau. Ah, como é que ele assistia a entrada? Aí. Você quer ler o anúncio? Agora eu vim dar uma volta aqui fora com o Miguel, que o pai saiu e ele ficou na porta chorando, querendo sair também. E ele tá aqui, olha só isso, olha. Olha, que coisa mais linda! A folha? Que legal a folha da árvore, cara! Olha quanta folha no chão! Olha isso, que sentar no chão, Miguel. Olha só quanta folha que tem aqui perto. Achou?
quanta folha! Olha só. Ele pegou meu iOS, olha só. Tá fazendo de bolinha. Jogando pra cima e pra baixo. Au, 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 filho. Tá latindo, você tá fazendo barulho. Tá cheio de formiguinha aqui, ó. E eu tô tentando explicar pro Miguel que não pode pôr a mão. É aquelas formigas que pica doído, olha só. E elas estão carregando folhas, olha só. Filho, cuidado da formiga, meu amor. Ai, que lindo, tomando água sozinho. Tá com sede? Quis fazer com você. Agora estamos indo resolver algumas coisinhas em outra cidade, mas é pertinho aqui de casa. E depois a gente vai pra casa da vovó. Olha a animação do Miguel. E depois a gente vai pra casa da vovó. Porque o Miguel não para de falar: vovó, vovó, vovó. Olha lá, olha isso. Quer ir ver a vovó? A mãe vai abrir a porta, ó. Esse aqui, ó, puxa esse aqui pra mamãe ver. Ih, que legal. Olha só quem acordou e já veio direto no quintal, né, meu amor? Olha, eu vim ver as pedrinhas, né? Cata as pedrinhas pra mamãe mostrar pra todo mundo. Cadê a pombinha, Miguel? Peguei ela, filho. Ah, ela foi embora. Boa. Bo. Ai, que frio na barriga, que frio. Ai, que frio na minha barriga. Oi, olha a placa ali. Olha a placa que tem aqui. E olha o que a Vanessa está fazendo. O quê? Permitido para menores de 12 anos. Eu tenho 12 anos. Ó, a mamãe vai descer. A Vanessa está se divertindo mais com o Miguel. Não sobe, Vanessa. Você não teve infância, amor? Miguel, a mamãe não teve infância, Miguel. E aí, filhinho? Oi. Oi. E hoje já é outro dia e ontem eu não consegui gravar nada. Nossa, que sol. Oi, meu amor. Fala oi. E ontem eu não consegui gravar nada pra vocês, a gente chegou... A gente pegou a pista no horário de pico, que é aqui, de 6 horas, né? E tava muito, muito trânsito. E aí a gente veio aqui hoje no... Como é que é o nome daqui? Bosque. Ah, não é um bosque, é um... Uma praça, uma praça. Bem na entrada da cidade tem isso daqui. E ali tem o Museu da Cerveja, ali, ó. É... E a gente tava olhando essa árvore aqui, olha só que legal. Olha o tamanho dela. E o que, que você falou? Que essa árvore tem o quê? Ali já é o rio, ó. Que? E aí a gente tava olhando aqui a árvore e o Osmar falou assim, deve ter mais de 100 anos. E aí a gente olhou esse negócio aqui que as crianças descem. Olha só como ele tá. Olha como ele tá. E aí ele falou assim, esse pau aí também deve ter mais de 100 anos.
Criança bota a mão ali. Nossa, se a criança descer por ali, já era a mãozinha dela. Ai, meu Deus do céu, que lindo! Olha aqui pra mamãe. Ai, que legal. Olha só, a gente tá aqui no Museu da Cerveja. E aí tem um lugar pra gente tirar foto. Ai, que lindo. Ai, que lindo. Que lindo. Eita, mãe. Ai, ali tem as tiarinhas. A avó sentou. Olha que legal, aqui tem um filmezinho pra eles passar. Aí tem aqui, ó. Tá com vergonha. Tá conversando com quem? Com a câmera, avó. Fala oi pra todo mundo aqui que tá te assistindo. Oi, aqui, amor. Oi, aqui. Acho que ele tá com medo, ela é estranha, essa moça. Olha pra moça. Manda um beijo pra moça. E aí, minha mulher? Vamos colocar o dedo na boca da moça? Vamos pôr o dedo na boca da moça? Mal pra vai pôr. Olha que papo colocando. Olha que delícia. Olha só, tem tudo da cerveja aqui, ó. Museu da Cerveja. Eu acho que aqui são as máquinas que fazem a cerveja. O Miguel adora a máquina, ele tá ali, ó. Brahma. E aqui são todas as cervejas, ó. Eu não tomo cerveja, então não entendo nada. Nada. Um barril, né, vó? Se eu tivesse um desse, eu dava pro Miguel tomar um banho aqui dentro. Deve ser gostoso. Mas é lascada, não emenda direito. Aqui é a cerveja germânica, ó. Acho que é a cerveja de Blumenau. Mulher estranha, não? Ele vai tentar pegar aquele ali, ó. Vamos ver se pega. Será? E se não dá pra ver de lado? Não. Miguel! O pai pegou um ursinho! Finalmente um ursinho! Aqui, nem ligou pro ursinho. Não quer saber desse ursinho, não. Miguel, você gostou do seu ursinho? Hã? Eu falei, aí eu pegar a câmera e ele para, ó. Pegar outro bichinho, porque a gente viu que aquela maquininha ali, a garra tá bem forte. E aí, vocês viram que ele pegou? Ele pegou esse daqui, ó. Que bonitinho, pequenininho. E aí ele foi lá de novo, a gente pagou já pra ir embora o estacionamento. E aí eles estão lá na máquina, a máquina é bem lá, ó. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Bem ali onde tá aquela aglomeração ali. Acho que eu não vou conseguir mostrar. Com a câmera, vó, aqui. Onde tá esse povo aqui, ó, que tá a máquina. Tá gravado? Chegou! O real dentro do carrinho. Porta moto fechada? Deixa eu abrir ele. Dentro do carrinho tem. Deixa eu pegar o real. Por quê? Ele conseguiu pegar? Conseguiu. Caiu o bonequinho. Aqui, ó. Vamos lá de novo, Eu acho que agora deram uma afrouxadinha na mola lá. Por quê? Porque agora não tá pegando mais nada. Nada, nada? Não, escapa. Aquele ali foi tão fácil pegar. É, então. Vamos, meu amor, embora? Vamos embora. E acabamos de chegar em casa. O Miguel tá tomando banho, vocês estão ouvindo. E a mãe tá aqui.
A mãe vai dormir aqui em casa hoje com a avó. Ih, não tá te focando, mãe. E eu tenho uma novidade pra vocês. E pra quem me segue lá no Instagram já sabe da novidade, do que tá acontecendo aqui. E isso era uma coisa que eu sempre quis ter. Uma loja virtual. Então quem me segue lá já sabe que eu estou vendendo roupinhas infantil. E olha só o meu pequeno estoque. Aonde tá ficando? Tá ficando aqui por enquanto, mas a gente vai dar um jeitinho. E se Deus quiser vai dar tudo certo, né, mãe? E aí eu vou mostrar um pouquinho das roupinhas pra vocês. As mamães aí de plantão que quiser comprar roupinha, vai lá no Instagram. Eu vou deixar o Instagram aqui passando pra vocês. E lá, vocês estão em dúvida lá no Instagram se é meu mesmo Instagram, se sou eu mesmo que tô vendendo. E sim, sou eu mesmo que estou vendendo. E é só me mandar um direct lá no Instagram, que eu mando o tamanho que vocês estão precisando e o que eu tenho nesse tamanho. E aí fica mais fácil, tá bom? E aí, olha só as roupinhas. Pra menina tem bastante coisa, olha. Tem blusinha assim de manguinha longa e tem de moletom assim, ó. Eu preciso pegar essa daqui pra mostrar pra vocês, pera aí. E olha só que coisa mais linda do mundo. E aí vocês vão olhar e vão falar, ai, mas quanto que é? Deve ser caro. E não, não é caro. Essa daqui, ó, pra vocês terem uma noção dos valores aqui das roupinhas, essa daqui é R$21 e é o conjuntinho de moletom, ó. Tem a calça e a blusa também é de moletom, olha só. Não é aquele moletom grosso e tal, que dá pra você ir pra uma cidade super, hiper, ultra fria. Mas, assim, pra usar em casa, assim, pra um dia que não tá muito frio, essa daqui é ótima. E ela é bem confortável e o conjuntinho é R$21. Então, vão lá correndo. A peça mais cara que eu tenho aqui é R$26. Então, corre lá. Olha só, essa daqui eu achei tão linda, tão linda, tão linda. Mas a que eu ia pegar pro Miguel, vendeu. Eu preciso comprar uma dessa pro Miguel também, que eu achei muito linda. E essa de cachorrinho aqui também, ó. Linda, linda, linda. Então, corre lá no Instagram. E olha só que lindo o Miguel usando a roupinha. Olha lá, ele foi bater na porta pra chamar a avó. Fala, olha só, gente, a roupinha que a minha mãe vende. Olha, eu tô quentinho, gostosinho, tchutchuquinho. Olha, tão lindo, lindo. Mostra o leão. Ah, que lindo. E vocês lembram que eu tinha prometido que ia divulgar de 2 a 3 canais nos vlogs, né? Então esse daqui é o primeiro canal. É da Le Conofre. E olha só os vídeos que ela tem. Muito legal. Resultados incríveis. Como acabar com a celulite do bumbum em poucos dias. Vamos ver o vídeo da Ale. Olá, meus amores. Tudo bem com vocês? Guria, me conta aqui. Tu tem celulite no bumbum? Essa celulite nos persegue. É difícil encontrar uma mulher que não tenha celulite no bumbum. Mas agora, corre lá pra tua cozinha. Pegue aí uma colher de pau. Então, vocês vão ter que entrar lá no canal dela, ó, da Le Conofre, pra vocês verem o resultado, como que faz para perder as celulites. Amor! Então, esse daqui é o primeiro canal. Vamos para o segundo canal, da Paula Pinheiro. E os canais eu vou deixar aqui embaixo na descrição. Então vamos escolher um vídeo pra vocês verem. Guirlanda para Páscoa. Vamos ver. Olha que legal. Amores, tudo bom com vocês, gente? Então, gente, hoje eu trouxe um vídeo pra vocês de Faça Você Mesmo. E como vocês puderam ver na introdução do vídeo, eu vou ensinar a vocês como é que faz essa guirlanda linda, super fofinha e toda recheadinha de chocolate. Sim, já aproveitando também, porque a gente tá bem pertinho aí da Páscoa e nada mais como fazer alguma coisa com muito chocolate, né, gente? Então, se você quiser ver essa guirlanda também de chocolate, corre lá no canal da Paula Pinheiro. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. No próximo vlog eu vou divulgar 3 canais, tá bom? Então é isso, um beijo e até amanhã!